Morar na favela tem uma diferença muito grande do cara que mora na favela para que é visitante da favela. O cara que mora na favela, a convivência para esse cara que é morador realmente cria de uma favela é muito melhor do que o cara que está visitando ou começa a morar há pouco tempo. Uma das coisas que acontece muito é o cara que sonha em morar na favela. Ele mora próximo às comunidades, mas fala que é cria, que nasceu na comunidade, que o pai e mãe foi bandido, enfim, ele inventa várias histórias. Esse é o típico de pessoa que quer ser uma coisa a qual não é, mano. Que tem coisa que não tem como, né, mano? Você é cria de favela ou não, né? O morador de favela, ele tem uma fala natural, bem que muitos forçam muitas falas pra querer ser mais brabo do que parece, né? É, mano, sim, tem gente que quer ser mais brabo do que parece, tem gente que força isso. Esse moleque, ele acaba indo morar na favela ou o seu bairro se torna comunidade. E esse moleque que foi criado com vó, que sonha em ser cria de favela, porque ele anda com os crias, tá ligado? Só que ele não era descendência, irmão. Ele não tem o sangue de vampiro, tá ligado? E aí ele começa a querer se parecer mais do que ele tentava pra ser um cria de favela. Só que na prática, quando ele sobe o morro, ele começa a tentar fazer as mesmas coisas que ele fazia lá na pista. E aí ele se frustra, se arrasa ou toma ali, mano, a famosa chamada. Tipo assim, falou besteira, mano. A favela que tu é? É aquela marra todinha que ele tinha de favelado pro saco. E o cria de favela não, mano. Ele sabe se sair em qualquer lugar que ele vai, tá ligado, mano? Se o cara perguntar uma parada, ele sabe qual favela que ele pode falar alguma coisa, ele sabe qual outra favela que ele pode falar outra, enfim, ele se vira. Até mesmo quando ele não mora na favela, na terceira opção, ele vai curtir bailes de favela, tá ligado? Ele quer ser um cria. Ele começa a vestir as mesmas roupas, cada bonezinho de lado, camisa de time, que é o kit. Mas um favelado conhece o outro de longe, sabe se ele é cria, se ele é raiz, ou se ele é aquele fanfarrão que tenta ser favelado. Ele vai lá curtir o baile e chega lá, mano. Ele começa a falar coisas que não pode outra comunidade. Ou seja, cada comunidade tem uma regra. E se ele for sozinho, parceiro? Ah, irmão. Aí deu ruim. Agora, se ele for com cria realmente de favela, aí pode ser que ele se salve. Porque aí esse cara vai esculachar ele pra tentar salvar ele. Dizer que ele não é cria, que ele foi criado com vó, ele quer ser do bonde, ele quer ser da tropa. E ele acaba passando a vergonha que ele nunca queria na vida. Ou seja, às vezes é o meio do amigo salvar ele. Porque se o cara falar que ele entende tudo de comunidade, ele é cria, tá falando merda? Aí a hora que a ferramenta começa a cantar, estalar, claque daqui, claque dali, parceiro, e o menor entra em desespero. Não tente ser favelado sem ser. Favelado é uma dádiva, é uma honra, tá ligado? É da onde vem os talentos, da onde vem os MCs, médicos, doutores, também, enfim, seja raiz. Se tu não é, mano, se você tá com os caras lá pra trocar uma ideia, os amigos, né, que sonham em ser MC, que sonham em ser jogador de futebol, mano, seja você mesmo, não tente ser uma coisa que você não é, porque nesses casos a chapa esquenta e dá ruim, hein? Finalizando aquele cara que vem de outro estado, dos interiores de algum lugar do mundo. E lá na cidade dele é cheio de marra. Ele vem conhecer um primo aqui no Rio de Janeiro, tá ligado? Chega aqui, mano, pensando que é o mesmo ritmo, que ele tem o mesmo nome que ele tem lá. E nesses lugares do interior, normalmente os caras usam facão, tiradeira, estilingue, como você queira chamar aí. E aí ele chega aqui cheio de marra. Aí vai na favela, mano, e pega uma favela grande pra visitar um primo. Chega lá, começa a contar a história e falar besteira. Chacota dos cria, mano. E toda aquela força que ele achou que tinha na cidade dele, com aquela tiradeira, tá ligado? Que toda hora tem que trocar o elástico. Quando ele começa a ver os caras aqui de fuzil, aí toda aquela marra cai por terra. Ou não, ele tenta insistir, tenta dizer que é o brabo sinistro, que na rua dele, que no bairro dele, na escola dele, todo mundo tem medo dele. Onde ele se ferra, porque sempre tem um marrento que fala, mano, então demorou nós dois mano a mano sem perder a amizade. Quando chega essa hora, parceiro, a casa cai. Vem de outro estado, mano. Se tu é brabo lá, se tu acha que sem... Chega aqui devagarzinho no sapatinho, porque Rio de Janeiro, os crias da favela não são igual, sem desmerecer, né, outros estados aí, que a galera mora nos interiores, que a população é pequena. Então, ó, tudo aquilo que tu acha que tu é bom lá, aqui é diferente, aqui é metrópole, aqui é local gigantesco. Então, não faça isso, tá? Então, fica a dica, três dicas. Se tu é cria, tu é cria. Se você não é cria, você não é cria. Se você, na tua cidade, no outro estado, acha que é brabo, que é fazer a mesma coisa aqui, não faça. Queria deixar esse vídeo pra vocês, tá? Então, se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, comenta e compartilha aí, deixa a tua dica de qual vídeo você gostaria, uma história, enfim, que eu trazesse aqui, que eu vou trazer com o seu nome. Valeu, tamo junto, fica com Deus e fui!